condução serena da sessão. Vossa Excelência, há uma praxe desta casa, presidente. Como líder. Há muitos anos. Eu tenho preferência como líder. E eu gostaria de apelar ao bom senso da oposição. Pode tudo aqui, só não pode ficar aí da tribuna gritando. Posso ficar aqui? Pode não. Posso. Vossa Excelência está desmoralizando o Congresso Nacional. Mas não pode ficar. Vossa Excelência é uma vergonha para essa casa. Só não pode ficar gritando. Vossa Excelência sai daí. Deputado Mendonça aqui. De novo. É uma vergonha para esse parlamento. Você... E Vossa Excelência vem me tirar daqui da tribuna? Ao ver uma câmera sempre assim. Está pensando que Vossa Excelência vai mandar em mim da forma que a Vossa Excelência não pode ficar aí gritando. Vossa Excelência pode tudo. A democracia que Vossa Excelência quer e reivindica pode permitir isso, mas a democracia do Brasil ordem. Não permite, não. Senhor presidente, pela ordem. Cale-se aí. Senhor presidente, pela ordem. Cale-se aí. Senhor presidente, pela ordem. Com a palavra o deputado Cláudio Puti. Senhor presidente, queria apelar ao bom senso da oposição. Com a palavra, a sua condição serena. Me respeite. E dizer que há uma praxe nesta casa, presidente. Me respeite. Há muitos anos, a presença na casa. Me respeite. Conta. A presença na casa conta com. Não. Com a palavra, Vossa Excelência. Não vai mandar calar ninguém. Não vai mandar calar ninguém. Está desmoralizando essa casa. Você não vai mandar calar ninguém. Com a palavra, Vossa Excelência. O microfone, por favor. Atenção em torno dessa sessão é toda por causa do projeto de lei do Congresso Nacional número 36 de 2014, que modifica o cálculo do superávit primário, a lei de diretrizes orçamentárias de 2014. A oposição não quer a votação desse projeto sob o argumento de que a presidente Dilma teria desrespeitado a lei de responsabilidade fiscal e não cumprido a meta de superávit estabelecida pela lei. Então, essa mudança no cálculo acabaria, nas palavras da oposição, anistiando a presidente Dilma Rousseff por incorrer, segundo eles, num problema de responsabilidade fiscal, um crime de responsabilidade. Já a base do governo disse que esse projeto é exatamente por causa da questão da meta de resultado primário das contas públicas, e ela não seria um fim em si mesmo. Então a lei de responsabilidade fiscal poderia, nesse caso, ser modificada para poder atender uma questão de momentos econômicos do país. Que não que sejam menos importantes. Um segundo encaminhamento. Ministério de Santos, no meu estado de São Paulo.